respeito, né? Aí eu voto com respeito. Eu vou daqui até o final, votando com respeito com você. Vai tomar no cu você. Deixa, velho. Fala com ele. Vê lá fora, se falar assim. Vamos lá fora. Relaxa. Não fala, não dá ideia. Relaxa, aí relaxa, dá ideia, pedindo 10 anos pra outro. Ai, ai, que dá. Só lá em casa, eu fiquei. Já é a segunda inflação que eu pego. Quero ver agora. Eles querem falar de PC. Vamos ver até onde vai o sabonete agora. Que nem de felicidade, porque o outro tava ganhando prêmio, depois ganhando graça no esquema. Não foi só ele, entendeu? É por isso que eu tô me distanciando de pessoas, porque eu não acho legal. Depois de hoje, de novo. Naquela última